Olá pessoal, preparados para a aula de gráficos? Vamos lá então, vamos começando aqui a produzir um gráfico. A ideia é desenvolver um gráfico do tipo pizza, ok? Para o mês de janeiro de 2015. Percebam que eu tenho uma planilha, despesas fixas, 3 meses do ano, janeiro, fevereiro e março de 2015, são despesas e valores fictícios, ok? Vou marcar aqui, então vou criar uma planilha. Na verdade, desculpa, vou criar um gráfico de pizza, né, com os valores referentes às despesas fixas de janeiro, ok? Então vamos lá, eu vou marcar aqui, ó, toda a área do gráfico, essa área aqui, ok? Que vai de B4 até C14, ok? Vou clicar em inserir gráfico. Bom, primeira coisa que a gente vai fazer, vou escolher aqui, ó, pizza. Certo? Mas percebam que há um probleminha ali. Qual é o problema? Na verdade, é um ajuste na configuração que a gente precisa fazer. Ele considera a primeira coluna, ou seja, na verdade, a primeira linha, tá? A linha 4, como pertencente ao gráfico. Na verdade, não é. A primeira linha é só uma linha de introdutória, uma linha que contém o nome de despesas fixas e os meses respectivos. Então nós vamos clicar aqui em tipo de gráfico e vai clicar aqui, ó, usar a linha 4 como cabeçalho. Aí ele vai ajustar, ok? Aí fica certinho. Certo? Podemos também fazer algumas personalizações. A primeira é título, né? Todo gráfico precisa de um título. Vamos colocar aqui o título Despesas Fixas. Ok? A legenda, eu posso colocar essa legenda, ela já está à direita, né? O que é a legenda? Toda essa área aqui, certo? A legenda vai fazer a correlação da despesa com a parte da pizza. Inclusive, essa correlação é feita pela cor. Ok? Ela pode estar à esquerda, ela pode estar baixo, enfim, várias posições da legenda. Vou manter ela à direita com a fonte um tamanho 10, um pouco menor. Certo? Podemos também, aqui ó, o plano de fundo, ele é branco, essa área aqui, né? Posso colocar uma outra cor. Vamos supor que seja dá para um azulzinho claro aqui. Está muito escuro, mais claro um pouco, tá bom isso aqui. Ele pode mostrar o percentual ou pode mostrar valores também, tá? Vou manter o percentual. Ok? Essa borda aqui, essa linha entre cada fatia da pizza, pode ser de outra cor, pode ser preta essa linha. Na verdade, eu vou manter ela como branca, que é o padrão. Isso aqui é interessante. Circunferência interna da rosca. Olha lá, o que acontece se eu colocar 50%? Ele abre, né? Faz uma rosca, ok? Eu gosto dessa visualização com 50%. Acho que torna a identificação dos trechos, das partes, mais interessante. Ok? Temos recursos como 3D, tá? Como maximizar, que ele amplia o gráfico. Ok? É assim então. Vou clicar em inserir. Tá certo? É isso. Esse aqui é o nosso gráfico de pizza do mês de janeiro de 2015. Voltaremos com mais um gráfico na próxima aula. Até breve!